Olá, boa tarde. Você está agora com as notícias do Gazeta News. A polícia começou a ouvir as testemunhas sobre a morte de dois pichadores mortos a tiros por policiais militares depois de invadirem um prédio residencial na região da Moca. Imagens do circuito de segurança mostram a dupla entrando no prédio que fica na Avenida Paz de Barros. Após passarem pela guarita, eles seguem pelo hall e pegam um elevador. Alex Dalla Vecchia Costa e Ailton dos Santos eram pichadores há mais de 15 anos. Na versão da polícia, os dois tentaram assaltar os apartamentos e foram mortos depois de um tiroteio. Um policial foi ferido no braço. Os amigos e a família não acreditam nesta versão e afirmam que os dois entraram no local apenas para pichar. A dupla faz parte do grupo conhecido como Jets, que nasceu na região de Santo André, no ABC, no fim dos anos 90. Os integrantes registram as invasões aos prédios pichados com fotos em uma página na internet. A Corregedoria da Polícia Militar e o DHPP investigam o caso. De acordo com a polícia, Alex Costa havia sido condenado 4 vezes por furto e ficou 10 meses preso. Já Ailton dos Santos foi condenado por furto, formação de quadrilha e corrupção de menores. Ele estava em liberdade provisória. A partir de logo mais, às 20h, a perícia vai fazer a reconstituição do crime no prédio onde os dois pichadores foram mortos. E a polícia concluiu que os artefatos apreendidos com dois ativistas presos durante um protesto contra a Copa do Mundo em junho não são explosivos. O laudo do Instituto de Criminalística revelou que os objetos que Fábio Ideque Arano e Rafael Luzvarg carregavam durante o protesto não possuíam potencial explosivo. Os dois foram presos há 43 dias sob acusação de serem líderes de manifestações violentas. Ambos são réus no processo por associação criminosa, porte de explosivos e incitação ao crime. Diante do resultado do laudo, os defensores dos ativistas disseram que pedirão à justiça que reconsidere as decisões anteriores que mantiveram os réus presos. A Secretaria de Segurança Pública não comentou o laudo da polícia e afirmou que os fatos investigados estão sob júdice. O governador Geraldo Alckmin defendeu a ação da polícia no caso e disse que prisão dos ativistas não se justifica apenas pela posse dos artefatos. Grevistas continuam acampados no campus do Butantã da USP, na Zona Oeste. Os manifestantes reivindicam melhores salários e são contra os descontos dos holerites desse mês pelos dias em greve. Ontem à tarde, cerca de 300 funcionários e estudantes da USP fecharam a entrada da reitoria e de pelo menos 10 prédios da universidade. A paralisação começou no dia 27 de maio. Docentes, funcionários e alunos da universidade cruzaram os braços contra o congelamento dos salários. Eles querem reajuste de 9,78%. Com mais de 2 meses, a greve é a mais longa dos últimos 10 anos na instituição. Mesmo após programa dos governos estadual e municipal, a região da Cracolândia, no centro de São Paulo, continua repleta de usuários de drogas. Moradores e comerciantes da região ainda reclamam. Os moradores aqui da região da Cracolândia ainda reclamam da grande quantidade de usuários de crack que ficam espalhados pelas ruas, mesmo existindo os programas de recuperação dos usuários, tanto do governo estadual como do governo municipal. Eu estou aqui com a dona Noemi, que é moradora aqui do bairro há 24 anos. A situação melhorou de alguma forma, dona Noemi? Olha, de alguma forma melhorou um pouco, mas não o suficiente para a gente ficar tranquila, né? Diminuiu um pouquinho, mas ainda continua muitos usuários circulando pelas ruas. Tem aquele aglomerado ali atrás, na rua de trás, que você já deve ter visto, de conhecimento de todo mundo. E a gente espera que esses programas, eles continuem de forma mais arrojada, né? Porque apesar de todo o esforço que eles fizeram até agora, ainda tem muito para fazer. A senhora mora aqui, né, há 24 anos e viu todo o processo de degradação do bairro, né? É uma situação que deixa os moradores muito preocupados e tristes, né? Muito triste, porque quando eu cheguei aqui era um bairro lindo, Campos Elíseos, o bairro que eu escolhi para morar, e aos poucos a gente foi assistindo a degradação e hoje tudo que tem aqui é marginalizado. Então, se conhece o bairro Campos Elíseos, não, conhece Cracolândia. Então, é muito chato, é muito ruim morar aqui nessas condições.
Procurados, nem o governo estadual e nem o municipal responderam sobre as críticas aos programas. Vamos agora ver como está o trânsito nesse fim de tarde. Segundo a CET, a cidade tem 120 quilômetros de vias congestionadas. Começamos pela Marginal Pinheiros, esquina ali com a Rua Hungria. O movimento ali em direção à Zona Sul está carregado nesse horário para o motorista. Agora vamos à ligação leste-oeste. À direita, para quem vai acessar o elevado, o trânsito flui muito bem, assim como à esquerda do vídeo, para quem vai no sentido da radial leste. Vamos agora ao corredor norte-sul, a Avenida Moreira Guimarães. Embaixo do vídeo, para quem segue na direção do aeroporto de Congonhas, trânsito pesado, mas até que fluindo. E acima do vídeo, para quem segue em direção ao centro da cidade, o motorista desenvolve uma boa velocidade para o horário. Muita gente foi pega despreparada com a queda brusca na temperatura. Ontem a máxima chegou aos 30 graus, mas hoje o dia amanheceu com apenas 11 graus. Agora à tarde os termômetros não passaram da marca dos 18. Será que esse frio continua amanhã? Vamos ver a previsão. A capital paulista pode ter um novo recorde de frio nessa madrugada. Já no interior as temperaturas ficam amenas. Com o predomínio de uma massa de ar de origem polar, o dia promete ser ensolarado em todo o estado, praticamente sem nebulosidade. As temperaturas têm uma ligeira queda no interior, mas ainda faz calor de cerca de 29 graus em Araçatuba e de 30 graus em Votuporanga. Na região central do estado, dia mais fresquinho, máxima de 25 graus em Araraquara e também na região de Bauru. Já aqui no leste do estado, mínima de 8 e máxima de 19 graus em São José dos Campos. Em Campos do Jordão, pode gear ao amanhecer. Em toda a região leste, incluindo a Grande São Paulo, as temperaturas ficam bem baixas de madrugada, o que favorece a formação de nevoeiro pela manhã. A capital pode amanhecer com mínima de 9 graus. Amanhã à tarde, a máxima chega aos 23 e o tempo continua aberto na quinta-feira. E a máxima sobe para os 26 graus, ainda com bastante frio de madrugada. E na sexta, a máxima prevista é de 24 graus. A prefeitura vai investigar a denúncia de um possível cartel formado para fornecer serviços de limpeza e manutenção nas escolas do município. Segundo informações do jornal O Estado de São Paulo, os vencedores da licitação já eram conhecidos antes mesmo do pregão ocorrer. O custo previsto com as 15 empresas vencedoras é de R$ 11.700.000 por mês. Segundo a Secretaria Municipal de Educação, se confirmada a formação de cartel, todo o processo será cancelado. A presença das pombas já é um problema antigo aqui na cidade. Os pássaros estão por toda parte, mas é recomendável manter distâncias desses animais que podem transmitir diversas doenças. A população de pombos já virou um grande problema crônico, principalmente nas grandes cidades em todo o mundo. E aqui em São Paulo não é diferente. A gente está aqui no Centro de Controle de Zoonoses da capital e conversa com a veterinária Rosiane Cacchiuti Bonini para saber, afinal, Rosiane, por que os pombos, existem tantos pombos aqui na capital e, na verdade, eles podem ou não transmitir doenças para a população? Na verdade, eles podem transmitir algumas doenças graves respiratórias, né? E o mais comum, entretanto, que a gente observa é um problema de pele causado por um piolhinho. Agora, para evitar as doenças respiratórias, a gente tem que tomar cuidado com as fezes. Sempre removê-las úmida, nunca seco. Um dos erros é alimentar essas aves diariamente, de forma intensiva. Tem pessoas que alimentam 2, 3 vezes ao dia. E isso acontece que desencadeia uma reprodução muito intensa. E essa reprodução intensa vai causar prejuízo no entorno da população que ali convive, né? De sujeira, fezes e barulho dessas aves. E um outro problema também que as pessoas têm que tomar cuidado é com a ração dos animais domésticos. É muito comum as pessoas deixarem ração de cão, gato, o dia todo, né? Então essas aves acabam aproveitando essa comidinha e também se reproduzem demais. Uma lei estadual determina que as empresas tenham uma cota de ex-presos entre os funcionários. Mas quem já passou pela cadeia ainda sofre resistência e preconceitos no mercado de trabalho. Nilson não gosta de lembrar do passado. Cumpriu pena durante 7 anos.
Quando ganhou a liberdade, há pouco mais de um ano, foi em busca de uma nova vida. Conseguiu, por meio de programas do governo, um emprego de controlador de acesso em um parque da cidade. Uma alegria hoje pelo algo que estou fazendo de bom, incentivando a companheiros meus e até mais a mim mesmo, né, e a minha família a ver que nós somos novas pessoas, que o nosso intuito é ser felizes e fazemos as pessoas felizes também. Aqui no estado de São Paulo, uma lei de 2010 determina que 5% do quadro de funcionários de empresas privadas e também prestadoras de serviços para o governo paulista sejam de egressos do sistema penitenciário. Mas na prática, ainda existe muito preconceito. Quando eu fui procurar essa vaga, no PAT já me orientaram que falava que a firma já sabia dessas situações, que ser egresso não seria problema, que se eu tivesse o perfil eu iria ser encaixado. Fui lá, fiz a entrevista, fui bem tratado, só que quando eu fui falar da parte da minha situação pessoal de ser egresso, a conversa já girou, já foi falado que as vagas já tinham sido cobertas. A maioria, muitas vezes, que vem aqui não teve uma vida criminosa, não tem uma mente criminosa. Cometeu um delito, feriu o Código Penal, a justiça fez a sua parte e... né? Agora ele está aí para mostrar, para ter, resgatar essa dignidade, esse valor como pessoa que ele merece. De acordo com dados do Programa Estadual Proegresso, no primeiro semestre deste ano, 140 ex-detentos conseguiram vaga no mercado de trabalho. No mesmo período do ano passado, foram apenas 46. Por outro lado, de acordo com a Secretaria de Administração Penitenciária, a quantidade de pessoas que acabaram de cumprir suas penas e estão nas ruas e poderiam preencher vagas no mercado é de quase 50 mil no primeiro semestre deste ano. Jefferson é um deles. Cumpriu uma pena de 24 anos de prisão. Há poucos meses em liberdade, ainda não conseguiu nenhuma vaga de emprego. Eu já mudei de vida, eu quero um trabalho, eu quero poder ajudar minha família, eu quero poder me ajudar. Sem o trabalho... a gente cai, é um desconforto pessoal, né? E o Gazeta News de hoje fica por aqui. Mais notícias você vê logo mais no Jornal da Gazeta, às 7 da noite, e no Jornal da Gazeta, edição das 10. Fique agora com Gazeta Esportiva. Até amanhã.